Boa tarde para quem for assistindo gravado. Boa tarde para quem está chegando. Sejam todos bem-vindos. Tem duas pessoas aqui comigo. Um joinha, muito obrigado. Marlene Silva Crochê. Boa tarde, Dai. Boa tarde, Marlene. Obrigado por sua presença, amiga. Eu vou estar compartilhando aqui, tá bom? Quatro pessoas, quatro joinhas. Muito obrigado, Maiane. Nani Arte Terapia, oi, como está? Boa tarde, boa tarde, muito obrigado pela presença, amigas, vou só estar compartilhando, já falo com vocês, sejam todas bem-vindas. Bora que bora! Deixa eu compartilhar que eu deixei o celular livre para isso, né? Hoje eu tenho aí algumas diquinhas para dar, espero que ajude vocês. Né? Às vezes eu fico pensando, porque às vezes o que serve para mim pode servir para vocês, né? E às vezes a gente acha que, ah, não, isso é bobo, isso eu acho que todo mundo já faz, e às vezes não. E às vezes as pessoas, elas acabam não fazendo coisas simples e perdem oportunidades. Marlene, Maiane, Nani, arroz. Oi, Dayana. Oi, Rô, seja bem-vinda. Gratidão por sua presença. A Marlene, Nani, boa tarde. Gente, muito obrigado. Tem seis pessoas. Eita, começou a chover. Estão escutando o barulhinho da chuva? Gente, está uma delícia agora o tempo aqui, está bem fresquinho. Ontem choveu à tarde aqui também. é, é Ontem, hoje, a Marlene está falando com a Mayane e a Tami. Boa tarde, Dayana. Boa tarde, Tami. Seja bem-vinda, amiga. Amei te conhecer, amei a meia live que você fez de 50 minutos. Muito bom. Continue. Você saiu muito bem. A Mayane estava fazendo live agora há pouco, você não apareceu lá. Sério, Maiane. Ai, que pena, amiga. Eu tava terminando de ajeitar aqui a casa e hoje eu não entrei mesmo. Ontem eu visitei, ó, todo, praticamente quase todo mundo. Quase eu respondi quase todas as cartinhas. E hoje eu deixei um pouco para. Ontem eu peguei no crochê, visitei os amigos e hoje eu dei uma ajeitada aqui para poder conseguir fazer a live. A Marlene, é, oh, boa tarde, a Ileana. Boa tarde, Diana. Sua linda, boa tarde, Leana. Obrigado por sua presença. Sua filha é muito linda, viu? Também te visitei ontem. E, Leana, aquela, aquele, aqueles músicos que você postou o vídeo é da sua igreja, se eu não estiver enganada, tá, gente? Porque às vezes eu troco as pessoas. É o vídeo de outra pessoa e eu estou comentando para uma. A Ro, Marlene Silva Crochê, oi. A Maiane, aqui está tudo nublado. Olha, aqui já fechou o tempo, já está chovendo, mas está gostoso. A Nayane Roa, Nani, terapia, deixa chover, o tempo está muito quente. Verdade, Nani. Nani Arte Terapia, está uma delícia. Gente, semana passada e semana retrasada aqui estava insuportável. Né? E eu, grávida, eu acho que eu sinto dez vezes mais o calor de, de passar mal mesmo. A Maiane disse assim: estava fazendo live, teste, só não apareci. <laughs> Ai, Maiane, mas vai, vai fazendo, minha amiga, vai fazendo que uma hora dá certo. A Claudilene Olimpe chegou. Boa tarde, Dayana. Boa, na... Boa tarde, Claudilene. Seja bem-vinda, minha amiga. Como você está? Tudo bem? A Marlene tá aí, a Rebeca, oi Dada, oi Beca, seja bem-vinda. Gente, olha, além das cinco dicas que eu vou dar no finalzinho, eu vou contar uma notícia boa para vocês, tá? A Marlene Claudilene, boa tarde, a Luciana Araújo, oi amiga, boa tarde, como está o bebê? Boa tarde, Lu, tudo bem com você? Seja bem vindo obrigado por sua presença, o bebê está bem, está aqui chutando. Ontem eu ia fazer live, mas ontem eu não estava me sentindo muito disposta. E é, eu estou começando a sentir assim, como se fosse uma dor na bacia, sabe? Acho que é a preparação, né? Do organismo, do osso abrindo. Que conforme eu andava, eu sentia assim, muito dolorido, assim. Acho que é entranhas que fala, né? E aí eu preferi ficar quietinha no crochê. Visitando os amigos, mas eu tô bem, graças a Deus. Aí a Maiane tá dando risada. Rô, Maiane, Medrado. Eu, oi, eu tava na sua live na moita, deixei meu joinha, olha aí. A Marlene Luciana, boa tarde. A Maiane, obrigado, Rô, pelo carinho, viu? Deus abençoe a Rô, gente, é uma benção, É hum. uma benção. A Claudilene, tudo bem sim, queria, querida, como está o bebê? Tá, é, como está o bebê? Tá vocês também? Obrigado, Claudilene. O bebê está bem? Graças a Deus, está aqui mexendo. A Luciana, graças a Deus que Deus abençoe, amém. Eu sentia isso também, essas dores. Pois é, seis meses agora, né? E eu estou começando a sentir. Ontem até quando eu levantava, eu senti um peso, sabe? Que eu acho que o neném está começando a crescer. Então Faz parte do processo, né? O, o bebê vai, acho que criando peso, a barriga vai crescendo e aí você sente assim uma a barriga dolorida, que eu acho que por conta do peso e aonde é os ossos, né? Assim a na virilha fica tudo meio que dolorido, mas faz parte. A Nil, boa tarde, amiga. Boa tarde, Nil. Seja bem-vinda, minha amiga. Ela está dando boa tarde a todos. A Maiane, já estou aqui. Luciana, Luciana, boa tarde, Marlene. A Alvina chegou. Boa tarde, só passei para firmar o joinha. Estou atarefada nas visitas. Beijocas, tá bom, minha amiga. Fica à vontade. Obrigado por ter vindo, viu? A Nani, arte e terapia. Boa tarde, Nil Crochê. A Luciana Araújo, estou vendo mesmo. A Claudilene, que bom. Graças a Deus, que, vo... que Deus abençoe a sua família. Obrigado, minha amiga. A Maiane Dayana, os comentários so, sobem muito rápido, porque as minhas subiu que não consegui ver todas. É, Maiane, você vai ver o que é bom. <laughs> sobe muito rápido, aí com o tempo você vai pegando a experiência e consegue ler rapidinho. A Marcilene, oi, boa tarde, deixando meu joinha. A ah, Laurinha chegou, obrigado, Laurinha, Marcilene. A Celina Viana, olá, amiga, mamãe futura, joinha 11, você está linda, amiga. Obrigado, Celina. Seja bem-vinda, viu? Fica à vontade, gratidão por sua presença. A Maiane está dando risada. A Tami disse: deixei meu joinha, a net está ruim, não vai dar para interagir. Tá bom, Tammy, fica à vontade aí, tá bom, minha amiga? Tem sete pessoas, vou começar aí pela primeira dica, gente. Já cheguei no final. É, vamos vender mais? Essa é a proposta que eu tenho para vocês. Quem quer vender mais? Acho que todo mundo, né? Todo mundo quer vender mais, todo mundo quer que as suas vendas de, lan, é, de deslanche. Todo mundo quer saber o porquê que uns vende, outros não vende. E aí eu trouxe cinco diquinhas para vocês, tá? Só que assim, é, eu dou as dicas, gente, mas você, é, tudo que eu sei. É porque eu aprendi com alguém, ou eu aprendi com os meus próprios erros, não é coisa da minha cabeça. Eu falo porque eu quero vir falar, né? Não, tudo que eu faço, que eu compartilho com vocês, é porque eu já bati cabeça, eu já passei por certas experiências, eu tra já trabalhei com vendas, com metas. Então, um pouquinho, porque assim, a gente não pode ficar só pensando em. Em fazer o crochê, tá? Então, a primeira dica, temos que aprender a vender. Se torne uma vendedora ou um vendedor, tá? Então, assim, assista vídeos, tá? Para que te ajude a vender. Ah, Daina, mas eu tenho dificuldade, eu tenho vergonha. Você vai ter que aprender a vender. Porque se você não vender, você vai ser uma, só uma ótima artesã. E os seus trabalhos eles vão ficar parados em casa, tá? Então, é... a ah, Dayana, eu não sei vender, eu, gente, eu nunca saí para vender de porta em porta, de estabelecimento em estabelecimento, e tem gente que faz isso se dá, se dá super bem, eu nunca fiz. É... Não é que eu, talvez eu não me identifique tanto com isso, tá? De sair na rua e oferecer. Mas graças a Deus eu sempre consegui vender de casa, postando na internet, oferecendo para pessoas conhecidas. Né? Às vezes surge uma oportunidade, uma mãe acaba mostrando para amigo, minha, uma avó minha, mostra para uma amiga, e assim vai. E um vai, vai passando o vinco, vai passando contato para o outro. Mas, assim, nós temos que aprender a vender, a Dayna, Como que eu vou fazer isso, gente? Hoje tem muitos vídeos com técnicas de venda. Como que você pode vender, tá? Você pode vender porta a porta, você pode empresas que você às vezes trabalha ou tem conhecimento, ou empresas próximas da sua casa que você se sente à vontade de ir lá oferecer, um salão de beleza, é, uma clínica, sabe? Tem é, muitas oportunidades que você pode levar no porta a porta. E eu conheço muitas crocheteiras que saem. As revendedoras fazem como? Elas têm que sair para vender. Se elas não saírem para vender, como que elas vão vender? Então, tem coisas que a gente tem que abrir mão um pouquinho e procurar o conhecimento, tá? Então, temos que aprender a vender. Então, assista, assista a vídeo que te ensinam técnicas as mais simples. Começa pelo básico, que é para você saber como oferecer. Como falar, né? É, como é, induzir, tá? Vender para a pessoa, fazer que ela reconheça o seu trabalho e dali ela possa oferecer para outras pessoas. Deixa eu ver quem chegou. A Nil falou: Eu quero. A Mariane, Nani, boa tarde. Eu falei com a Nani. A Maiane, oi, Nil, a Ana Maria, oi, oi, Ana Maria, seja bem-vinda, minha amiga. A Inxaíba TV, seja bem-vinda também, gratidão, viu, amigas, pela presença. Fiquem à vontade, a Maiane, eu sou assim, boa para fazer, mas para vender não consigo. Então, é, Maiane, então, anote aí, o primeiro passo para você é aprender a vender, Tá? Porque, se você ficar nessa, você vai ficar com as suas peças paradas. E aí o que, que adianta? Não é isso que você quer, né? Eu, eu acredito que você quer dinheiro. Todas nós queremos dinheiro. Então, minha amiga, é, comece a assistir vídeos que te inspirem a conseguir vender. Se você tentar de tudo e mesmo assim não der certo, aí eu te indicaria. É, Conseguir uma revendedora para você. Porque aí você não vai deixar suas peças paradas, seus crochês parados, e vai conseguir girar esse dinheiro aí, tá? Segunda dica, gente. Não procrastinar. Dayana, o que, que é não procrastinar? Ah, depois eu faço. Depois eu vou. Ah, deixa eu fazer isso, isso, isso. Depois eu faço. Depois eu pego no crochê. Gente, eu já vivi isso. Tá? E se eu não tomar cuidado, eu vivo isso até hoje. Então a gente tem que se organizar e fazer ali é, deixa uma uma aquelas horas reservadas para você trabalhar. Isso é muito importante. Ontem eu assisti a live da cadeia da Tami, se eu não me engano, da Tami, a primeira live que ela fez, eu achei muito bacana. A organização dela, Eu não imaginava que ela tinha um filhinho, que ela, que ela era casada, né? E ela consegue fazer na parte da manhã, ainda faz os crochês. Tem casa, tem filho. Então, assim, gente, quem tem casa e tem filho sabe que não é fácil. Sem filho não é fácil. Com filho deve ser mais difícil ainda. Então, e quem trabalha fora, que ainda consegue separar o tempo para o crochê? Então, a gente não pode procrastinar, a gente tem que ir lá e fazer. Tá? Nunca deixe para depois o que você pode fazer agora. Uh, a Celina está aí, a Mayane, boa tarde, Celina. Obrigada, Celina, pela, pela visita, pela presença. Sejam todos bem-vindos, tem 14 pessoas aqui comigo, gratidão. A Laurinha está aí, a Mayane tá aí, a Nil tá aí, a Ana Maria, a Mayane, boa tarde, Ana. A Maiane, eu sou, assim, boa para fazer, mas para vender não consigo. Mas vai conseguir, Maiane. A Ana Maria, oi, Maiane. A Aurize, boa tarde, amiga. Boa tarde, Aurizi. Seja bem-vinda, minha amiga. Tudo bem com você? Espero que sim, viu? É, Fica à vontade. A Nani, arte terapia, oi, Maiane. A Aisha tá aí. A Maiane, Dayane, eu vi um vídeo de. Tá, e hoje que ela conseguiu vender pelo Shopee. Olha aí, tá vendo? Esse Shopee aí é maravilhoso. Ah, quem tem vídeos falando sobre como vender lá no Shopee é a Prite. Não sei se vocês conhecem o canal da Prit. Ela também ensina a vender pelo Shopee. É maravilhoso, porque lá eles não cobram frete, tá? Na outra live eu falei sobre vendas também. Não só sobre, só sobre vendas, eu falei sobre outros assuntos. Mas quando eu falei sobre vendas, eu também falei para vocês os lugares que vocês podem vender. E Shopee está incluso aí nessa, nesse, nessa lista. Uh, Flávia Cristina, oi, filha, que chuvinha boa! Nossa, mãe, nem me fale, que maravilha, hein? A Maiane, já estou anotando aqui isso aí, Ma Maiane. Espera uh, aí. Subiu, viu, Maiane? Subiu aqui as conversas. Aurize eu tenho 30 anos que sou revendedora de cosmético Hoje tenho uma loja. Olha aí, que legal. Olha aí a Aurise falando. Aí, Leana, Maiane, eu estava na lotérica, na hora de sua live, querida. Mas vou assistindo gravado. Isso aí. É, Aurise, se você tiver alguma ideia, alguma dica para compartilhar com as meninas que estão com dificuldade em vendas, Pode compartilhar aí, viu, minha amiga? Ana Maria, graças a Deus eu vendo bem, não fica a peça parada, olha aí. Uma cliente veio aqui em casa ontem, queria uma capa de botijão e o um jogo de cozinha. Não tinha. Tá igual eu, amiga. É, tem cliente que quer jogo de banheiro, tem cliente que quer pano de prato. E eu tenho material para fazer. Só que eu não tenho pronto porque eu não dou conta. Ou eu faço uma encomenda, ou eu faço a pronta entrega e assim vai. Né? Eu estou num ritmo menor agora por conta da gravidez, então eu tento fazer tudo dentro do, dentro do possível, mas eu tento fazer. Mas o problema é quando você tem peça parada em casa, porque aí é perca de dinheiro e você não vende ou não consegue vender. Aí tem algum, alguma coisa tá errada. A Maiane estou aqui com um monte de coisa que já está quase batendo no teto da casa. Não, tá errado. Vamos te ajudar nisso daí, minha amiga. A Maiane tá bom, Eliana, gratidão, amiga. A Anne Bezerra, oi, amiga linda. Uf, deixa eu respirar, né? Boa tarde, Anne, seja bem-vinda. Muito obrigada pela presença. Fique à vontade, viu? Fico feliz com você aqui, Aurize. Eu trabalho fora, olha aí, Aurísi trabalha fora e tem uma loja vende cosméticos, tá vendo? A Claudilene Olímpio, é verdade. A Maria Aparecida, oi amiga, tudo bem? Tudo bem, amiga. Como você está, Maria Aparecida? Seja bem-vinda, muito obrigado pela presença. A a Ileana, Diana, as meninas do vídeo, uma é minha filha, a outra é minha sobrinha. Eu vi que você colocou lá priminhas, né? Aí ela colocou, eu participei do grupo de músicos de minha igreja, guardei o vídeo de lembrança, lindo, lindo, lindo. Eliana, afinadíssimos, eu toquei numa orquestra, né? Por muitos anos, eu tocava violino na igreja, e era bem parecido com aquela, não sei se é banda, né? É, mas parece ser banda, que é só instrumento de sopro, né? E eu achei bem legal. A Maiane, eu até baixei, ele para me vender só não cadastrei aí, mas já é o primeiro passo, né? Você já tá buscando informações, já baixou o aplicativo. Agora é não procrastinar, que é a segunda dica que eu dei. Bota Deus na frente e vai, que vai dar tudo certo. Ah, tô que chova bastante aí na sua região. A desmelada da minha filha vai para a praia aí na sua região. <laughs> tá chovendo minha amiga mas tá cheio de turista aqui eles não ligam para isso não a Aurize o crochê vendo mais no Zap no Face eu também Aurize vendo bastante assim a Rebeca tá aí obrigado Beca. Anne tá aí a Luciana amigas beijo a todos a todos vou sair porque vou trabalhar agora tá tá bom Lu muito obrigado viu por ter ficado até agora gratidão por ter vindo Fiquei muito feliz com a sua presença. A Elisana, tá aí, boa tarde a todos vocês. Boa tarde, minha amiga. Obrigado por sua presença. A Elisana, boa tarde, Dayana, Dionísio Lindona. Boa tarde, amiga. Seja bem-vinda. Fique à vontade, A Luciana. Tchau, até mais. Tchau, muito obrigado. É... Terceira dica: seja referente no seu bairro, seja referência no seu bairro. No lugar onde você mora. O que eu quero dizer com isso, gente? É, quando você quer ir no açougue, você sabe onde é o açougue? Quando você quer ir na padaria, você sabe onde é a padaria? Tá? É, então é o seguinte: todo mundo sabe aonde é a padaria, todo mundo sabe onde é o mercado. Por quê? Porque está ali, todo mundo conhece, né? É, ele tá sempre ali, ou anunciando na televisão. Né? Ou é um mercado que tem qualidade, que tá, já está todo mundo acostumado a comprar, porque é perto, porque está ali próximo. E você? Né? Todo mundo sabe aonde tem a costureira do bairro, onde tem o sapateiro, né e às vezes não é nem porque é tão bom assim, é porque o serviço que tem é esse e todo mundo acaba conhecendo porque um vai passando para o outro. Então, seja referência no lugar onde você mora. Lembra quando eu sempre falo aqui? É, quem não é visto não é lembrado? Então, se você não for visto, se você não aparecer de vez em quando, compartilhando o seu trabalho, tentando é, ser conhecido por através de, do boca a boca, porque o boca a boca, gente, é a maior, é o maior marketing que tem, que tem, tá? Então, tanto é que até as grandes lojas, né? Elas hoje têm esse sistema de avaliação, o cliente pode avaliar a loja, né? Por quê? Porque o boca a boca faz toda a diferença. Um mal boca a boca, ele pode destruir mil, mil elogios. Então, é um: um se, você for, se você se fizer é, presente, ser conhecido. As pessoas vão lembrar de você. Aquela menina é crocheteira. Aquela lá que mora ali na esquina, ela é crocheteira. Vamos lá ver o que, que ela tem. Dia das mães está aí. Vamos ver o que, que ela tem. Ela é crocheteira. Ela tem porta sabonete. Vamos lá ver, fazer um kit para a mãe. Ela tem bolsa. Só que se você não postar, se você não, não se fizer, não se fizer presente, não ser fazer questão, fazer é o marketing do seu trabalho. Ninguém vai fazer por você, então, a terceira dica é essa, seja referência aonde você mora. Senão você vai crochetar só para você. Só para você. A Luciana tá já foi. A Elisana, vim deixar o meu joinha debaixo da, de chuva. <laughs> obrigado, minha amiga. Muito obrigado. Gratidão. Viu, Elisana? Seja sempre bem-vinda. Ah, a Elisana, aqui tá um dilúvio, meu pai do céu. Lindona. Aqui também caiu uma chuvinha, mas já parou. Foi só uma chuvinha para acalmar o calor, né? Mas a, é gostoso. Tem 13 pessoas aqui comigo, 28 joinhas. Muito obrigado. A Maiane, boa tarde. Luciana, até mais. A Elisana, amiga, estou nos dados móveis sem net. Eita, Elizana. A Poli, oi lindona, passando para deixar meu carinho. Obrigado, Poli. A Poli, boa tarde a todos. Seja sempre bem-vinda, viu, Poli? Gratidão por sua presença. Fico muito feliz com você aqui. A Poli, lindona, minha comunidade acabou de abrir. Você está estreando minha postagem. Obrigado. Ai, que legal! <laughs> Sério, Poli? Lindona, minha comunidade acabou de abrir. Você está estreando. Minha postagem, obrigada. Como assim, gente? A ah, Romilda, boa tarde. Boa tarde, Romilda, seja bem-vinda. Não entendi, Poli. obrigado por sua presença, viu, Romilda? Gratidão, a Cristina Marciana, boa tarde, Poli, um abraço. A Rô está falando com a Poli. A Poli, olá, Rô. A ateliê, Cidinha Crochê, oi Dai, boa tarde, já deixei o joinha. Obrigado, Cidinha, gratidão, minha amiga. Gente, a quarta dica. Olha, e na, na terceira dica que eu é, coloquei aqui, que você tem que conseguir, tem que ser referência, eu coloquei o seguinte aqui anotado para não, não esquecer de falar para vocês. Você só vai conseguir vender se as pessoas te conhecerem. Se as pessoas vão te conhecer. Você não vai conseguir vender. Nem sempre é na primeira postagem que você vai fazer que as pessoas vão comprar de você. A Poli disse: a sua live foi minha primeira postagem lá. Ah, que legal! <laughs> obrigado, obrigado, Poli. Gratidão, minha amiga. A quarta dica, gente. Fico muito feliz, viu, com a amizade de vocês. A ah, Nani, acho que a Polly quis dizer que compartilhou você lá. Isso mesmo. Obrigado, Poli. Gratidão. <laughs> Tem 15 pessoas aqui comigo, 29 joinhas. Muito obrigado, gente. É, as horas, eu já vou falar para vocês sobre as minhas horas, tá? Quarta semana. É, quarta dica: assuma uma postura. O que eu quero dizer com isso, gente? Não conte com as pessoas. Não reclame. Agradeça o dom que Deus te deu. Você tem que agir para que as coisas elas venham a acontecer. Né? Você tem que agir para que as coisas é, é, venham de encontro com você. Se você ficar reclamando, só reclamando, você vai. É como se você estivesse clamando problema para o universo. E você vai atrair problema. Então agradeça, tá? Haja, é, se posicione, não fique contando com A, com B, mas eu não faço porque por conta disso, por conta daquilo, tá? E a quinta dica, gente, que eu tenho para vocês é se você não correr atrás dos seus sonhos, ninguém vai correr, tá? Ali chegou, ali disse, malzinho, eu tô aqui, viu, ouvindo a sua mamãe, tá? <laughs> Obrigado, Lia. Seja bem-vinda, minha amiga. A ah, Cidinha, boa tarde a todas as meninas da live. Estou aqui crochetando. Obrigado, minha amiga. A Maiane está batendo palminha, Urize, estou saindo, estou trabalhando, meus amores. 19 horas tem o live, aguardo vocês. Tá bom, Aurize, muito obrigado, viu, pela presença. Gratidão, seja sempre bem-vinda. A Maiane, oi, Cidinha! A Débora Crochetando Artes. Boa tarde, amiga. Boa tarde, Débora. Tudo bem? Seja bem-vinda, minha amiga. Gratidão por sua presença. Então, gente, a quinta dica é: se você não se você não correr atrás dos seus sonhos, ninguém vai correr para você. Então, o que eu quis dizer com isso? Tem pessoas que, antes de começar a mudar os seus hábitos, elas já começam a colocar vários empecilhos. Ah, o preço no Facebook não tem como concorrer. Tem um monte de gente postando crochê e não tem como eu concorrer. O meu marido não me ajuda. Se, só que é o seguinte: se você não tirar as peças que estão guardadas, aí ninguém vai tirar para você. É você que tem que agir. O que está entulhado aí, você está perdendo dinheiro. Se você não postar, ah, mas eu posso, mas ah, mas não é mais isso, mais aquilo. Alguma coisa está errada. Você postou mês passado e não postou mais. As fotos não estão boa. Tá fazendo alguma coisa errada. O que você está escrevendo não está atraindo o cliente. Alguma coisa você tem que fazer. Aí, entra lá na primeira dica que eu dei, que é aprender a vender. Você tem que procurar não só assistir coisas do crochê ou coisas do, da área que você trabalha. Você tem que procurar o conhecimento de como você vai vender, como que você vai falar, como que você vai convencer. tá Então, se você não tirar as peças que estão aí guardadas, entulhadas, amontoadas, de dentro do seu quarto, do, do seu lugar, do seu armário, ninguém vai fazer isso por você. Então, começa por você. Aí quando você começar, gente, como eu queria ter peça pronta entrega aqui, eu queria ter jogo de cozinha, eu queria ter jogo de banheiro, como eu queria ter, gente, eu queria ter pano de prato pronto, porque se eu tivesse, eu vendia assim, ó. Se você faz um trabalho bem feito, não tenho por que você não vender. É orar a Deus, pedir para Deus ir na frente e botar a mão no negócio. Porque você vai conseguir. E se não estiver conseguindo, já ora a Deus, pede para Deus tirar esse embaraço, esse empecilho e correr atrás, gente, porque Deus ele ajuda quem se esforça. Uh... Tem pessoas que criticam muito, né? Pare de ficar só pensando em nunca agir, é. Eu tenho que fazer isso, mas não mudar. Não fazer, não botar em prática. Hoje posta, daqui a um mês posta, daqui a duas semanas posta. Posta todo dia. Se você tem peça aí parada, posta todo dia nos seus stories, no seu, no, nos seus status do Whats. Lembra que eu cheguei a dar essas dicas lá na, na outra live? Então, posta nos seus stories, nos seu, no seu, no seus status. Posta na OLX, posta no Shopee, posta nos grupos de free shopping. Uma hora o povo vai gravar a tua cara e você vai vender, não tem jeito. Aí você não vai conseguir dar conta. Gente, se eu tivesse jogo de cozinha, jogo de banheiro, eu via vender igual água. É que eu não estou conseguindo produzir com muita agilidade. Eu já estou fazendo um joguinho aqui, só que eu não vou mostrar tudo para vocês. Tá, só vou mostrar um pedacinho. Ó. Tem dois tapetes aqui. Que eu vou mostrar no vlog de produção. E aí, a cliente, ela queria só dois tapetinhos. Mas ela nem sabe o que eu estou aprontando. Eu já estou fazendo um, um porta-papel higiênico para oferecer para ela. Porque eu não vou vender só dois tapetinhos. Eu vou vender o porta-papel higiênico também. Porque eu não sou obrigada. <laughs> Entendeu? Temos que aproveitar as oportunidades. O cliente ele bate o olho ele gosta. Se você oferecer antes de estar pronto, ele não vai querer não. Só esses dois tapetinhos mesmo tá bom. Mas quando você oferece mais alguma coisa, você vai conseguir vender mais. Então tem algumas coisas que você tem que colocar aí na balança. E porque, às vezes, o cliente não imagina que vai ficar tão bonito. É mesmo, né? Seria tão bom se eu tivesse um porta-papel higiênico. Nossa, aí já começa a imaginar como que ficaria no banheiro, na casa dele. Ou eu posso dar de presente. Tão baratinho e tão lindo, né? Então, gente, se esforcem. A Auris está... É, peraí. aí. Auriz, esta noite rodei para pra noite toda para você, Dena. Obrigado, minha amiga Aurízia. Eu já vou falar para vocês quanto que tá as minhas horas, tá? Para os amigos que estão aqui junto comigo, me acompanhando, me ajudando, assistindo minhas lives, né, assistindo em casa a noite toda. Eu vou contar para vocês quanto é que tá as minhas horas hoje. E eu sou muito grata a todos, vocês tem muita gente me ajudando. E assim é só gratidão, gente. Só gratidão mesmo. A Maiane, verdade, amiga Aurize, beijos, beijos, Aurize. Gratidão, minha amiga. Muito obrigado. A Cidinha Maiane. A Mayani, isso é pura verdade. Família de Paula, daiana assistiremos no gravado depois, amiga. Estou no dentista, estou com dados móveis. Oh, meu Deus, tá bom. Tá bom, minha amiga. Fica à vontade, tá? É, muito obrigado por ter vindo até aqui a família de Paula boa tarde beijos a todos e de Jânia crochê <laughs> obrigado viu minha amiga depois você assiste então gratidão pela, pela sua amizade a Débora verdade a Débora daí ainda tô com um problema aqui para vender mas já tô consagrando minhas peças a Deus Débora vai dar certo minha amiga vai dar certo Isso daí vai melhorar Ó, a débora às vezes as pessoas falam assim, ah, Dayana, mas você mora num lugar bom que tem turista, que tem muito prédio. Até onde eu moro, uhum. não vende, ninguém uhum. dá valor. Aí você pode dar vários motivos, tá? Mas em alguma coisa vocês estão errando. A Débora, ela mora aqui praticamente no bairro do lado. Eu acho que deve ser duas ou três quadras, né, Débora, de mim? Pelo que a gente conversa às vezes, a Débora mora bem próximo, porque às vezes o carro do Ovo, eu lembro quando eu fazia live antes, é... às sete horas da noite, o carro do Ovo saía de lá e ela falava daí, o carro do Ovo saiu daqui, e ele chegava aqui. Então é muito perto, é menos de cinco minutos, eu acho, que da casa dela para cá. Então tem alguma coisa que tá embaraçando, né? mas é o mesmo lugar. Então às vezes falta alguma alguma coisinha, alguma técnica, né? Alguma coisa que precisa às vezes a divulgação, tá? Mas tudo se resolve, nada é impossível. Eu poderia colocar muitos empecilhos. Ah, aqui só tem turista, eles não ficam, não tem como eu vender, não tem morador fixo. Eu poderia colocar muitos empecilhos. Aqui o povo é nariz em pé, não vai querer comprar, o povo não gosta de crochê, não dá valor, acha brega, acha. Não, gente, mas eu tenho que tirar todos os empecilhos da minha mente, e, ó. Partiu, vender, preciso, preciso de money, cash, tum, tum, din, din. Não, sai da minha frente, não aceito isso. Então a gente tem que, ó, arregaçar as mangas, faz, produz, mas também insiste, tá? Se você insistir, se você persistir e colocar Deus na frente, você vai conseguir vender, gente. Eu não dou conta, eu não dou conta, gente. Juro por Deus. Juro por Deus, eu ainda não consegui fazer nada pro Emanuel. Eu tô louca para fazer casaquinho de lã, toquinha de lã, mesmo já era para eu estar tá fazendo. E eu ainda não consegui, eu tenho pano de prato para fazer porque tenho... Uma conhecida minha que me perguntou se eu fazia e eu já queria deixar pronta entrega para quando a pessoa vier, ela já falar, eu quero esse, esse, esse. Não ficar. Ai, ah, você faz assim, você faz Eu já queria ter pronta entrega. E eu não estou conseguindo, porque é muita coisa. Tem cliente atrás de tapete redondo de sala, tem cliente atrás de, de jogo de banheiro, jogo de cozinha. Só que assim, a gente tem que ver e tem que identificar onde que tá o problema vou fazer essa semana o teste já vi como é que vende já assisti vários vídeos como vender já vi as técnicas que eu posso usar as mais simples né nada de nada extraordinário não tô procrastinando não estou deixando para depois eu tô indo para cima né é... tô postando todo dia tô me esforçando então vai ter que sair se não sair o que mais que falta são cinco, cinco itens vou repetir para quem chegou depois primeiro temos que aprender a vender então assista vídeos é, vídeos que te inspirem que te ajude com ideias tá você pode fazer kits você pode tirar boas fotos tem muitas coisas que vai te ajudar a vender. Segunda dica: não procrastinar. O que, que é não procrastinar, Dayana? É não deixar para depois. Ai, depois eu faço. Depois eu pego no crochê. Depois eu posto. Ai, não vou postar porque não vai editar. Se você não postar, ninguém vai fazer isso para você. Três, seja referência aonde você mora, no seu bairro, na sua cidade. Todo mundo sabe onde é o açougue, onde é o mercado, onde é a padaria. As pessoas têm que saber quem é você também. Se você não for visto, você não vai ser lembrado, tá? Então, poste desde sempre. Que quando chegar num evento, dia das mães, é só para alavancar mais ainda, para vender mais do que o normal. Mas é, se você for constante, as pessoas elas vão lembrar de você, seja de um, sei lá, que precisar de um pano de prato, seja um tapete. Seja um presente, ela vai lembrar de você. Seja num casamento que ela tem que levar um presente, ela vai lembrar de você. Uh, se você não conseguir... É, você só vai conseguir vender se as pessoas te conhecerem. Quarta dica. Já vou ver quem está chegando aí. Tem 19 pessoas aqui comigo e 34 joinhas. Muito obrigado. Assuma uma postura, Tá? É não contar com as pessoas, é não reclamar, é agradecer a Deus pelo seu dom e agir, tá? Porque você agindo, as coisas elas vão vir, tá? Se você não reclamar, a Deus ele vai preparar as coisas para que fluam, tá? Para que você não precise ficar nessa agonia. E a quinta dica, que foi a, essa que eu, a última que eu falei, se você não correr atrás dos seus sonhos, ninguém vai correr. Tá? Não tem como eu fazer por ninguém. Não tem como eu fazer, não tem como é a Maiane vender aí por mim, não tem como eu vender aqui por ela. Ela vai ter que procurar os meios e o que ela mais se identifica, tá? Se você ficar colocando empecilhos, ah, os preços do Facebook, não tem como concorrer. Ah, o meu marido não me ajuda. Ai, mas eu vivo doente. Ai, mas eu não tenho material. Ai, mas o material está muito caro, gente. Vamos cair para cima. Vamos cair para cima porque dá para vender. A gente tem que vender, os mercados não continuam vendendo. Eles tendo que repassar valores absurdos para gente de arroz e olha, eles não vendem. Então a gente não pode ser diferente. É comércio, é dinheiro. Entendeu? Se você quer, você corre atrás. É, pare de pensar, só pensar e nunca colocar em prática e ficar só na crítica só no ah eu mais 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 e não não vai que vai dar certo tá e outra coisa se você não tirar as peças daí de dentro e começar a postar tudo isso aí é dinheiro parado parado e dinheiro parado não presta acumula energia te suga você não consegue desenrolar Tá? É igual roupa quando você não usa mais e você não doa. É... Acumula energia. Quanto mais eu aprendi assim, minha mãe me ensinou assim: doa que Deus vai te abençoar. Então é mais ou menos isso. Não deixe ficar acumulando energia aí na sua casa. Posta, posta, posta amanhã, posta depois, posta na quarta posta na quinta, vai postando, posta na sexta, observa quais são os dias que você mais vende, o horário que você consegue mais vender com facilidade. para mim aqui eu, eu prefiro postar de manhã ou à tarde, tá? De manhã ou à tarde, porque se as pessoas estão em casa e principalmente final de semana. Porque se as pessoas estão em casa, ela já fala assim: "Eu quero, pode vir me entregar, eu vou na hora". Já leva a maquininha, entendeu? E pronto, passou, entregou, acabou o assunto. Deixa eu ver aqui quem chegou. A Débora, daí aqui eu já ali. A Val, oi, Diana. Boa tarde, fadinha. Boa tarde, Val. Seja bem-vinda. Gratidão por sua presença, Aval. Boa tarde a todos. A Valfadinha, Aval Família de Pão, Aval Mayane Farinha, beijos. Amiga, obrigado por ter vindo. Gratidão. A Mayane está aí. Aval. Val Aurize, lindona. A Auriz já foi embora. A Débora a Dayana, aquela cliente que você me indicou, está viajando daqui a pouco para o Brasil. E ela amou o short. Estou fazendo cropped. Olha aí que legal, tá vendo? Essa cliente aí, gente, é dos Estados Unidos. Eu vi que o DDD dela era diferente, né? Só que, como eu falei para vocês, eu tenho muita coisa para fazer muita coisa de crochê, encomenda, pronta entrega e eu não estou dando conta. E aí, eu falei para essa moça que me chamou, provavelmente ela deve ter visto o meu trabalho no Instagram e me procurou. E aí, eu falei, olha, eu não vou poder fazer, não, porque já é para fevereiro, fevereiro já está aí, olha, hoje é dia 12 de fevereiro. E ela falou comigo no finalzinho de janeiro. E eu estava com encomendas, concluindo, já tinha mais duas para fazer. E ela falou, você faz isso daqui? Eu falei, faço, porque ela viu a foto lá, que eu tenho o short lá de crochê, né? Que é o short das blogueirinhas mesmo. Aí, eu peguei e falei assim, só que eu não vou poder fazer para fevereiro. Não é, não tem condições, eu tô com muita encomenda, eu não vou dar conta, né? Aí eu falei, mas eu tenho uma amiga que faz. Se você quiser, eu posso passar o contato para você. Ela, eu quero. Aí passei o contato da Débora. Aí já mandei mensagem para Débora. Débora, vai uma moça te chamar aí assim, assim, assim. E tá sendo assim. Eu falei para Débora, se eu, não, principalmente agora na, na gravidez, no finalzinho, se eu não tiver dando conta, é para a Débora que eu vou passar. Gente, cliente não falta, entendeu? E a gente tem que saber lidar com isso. A Débora, sim, somos vizinhas, o carro do ovo passa aí, logo passa aqui, sim. Só não conhecemos pessoalmente, verdade? <laughs> mas depois que passar tudo isso, essa pandemia, a gente vai se conhecer, minha amiga. A Débora, é... a Maiane, eu vou te falar a verdade. Aqui eu só vendo mais por encomenda, mas. Se for para vender por rede social, nunca vendi. Só assim eu não estou sabendo colocar direito, sim. Mas é aí onde entra aquilo que eu falei. Você está conseguindo postar todo dia? Nos seus stories, no seu. no seu. Ou você só posta uma vez, depois é, fica é, desanimada, cansada. Ai, hoje não, amanhã. Amanhã eu Não, tá vendo que está dando 24 horas os stories? Já posta um trabalhinho novo e não tenta não postar tudo de uma vez. Posta três modelinhos de coisas que você tem hoje. Amanhã você já posta outra coisa, tá? Depois você já posta ou para não ficar aquilo toda hora, toda hora maçante, as mesmas coisas as pessoas vendo, tá? Então tenta equilibrar, vai tendo, vai vendo, vai tendo esse feeling de como, qual é o melhor dia, o melhor horário. A Maiane tá aí, dando risada ali. Beijos, Dai, vou embora para casa. Lá coloco você de novo na live. Deixa a sua play rodando cedo. Obrigado, Lia, você tá lá no quarto falando sozinha, viu? Tá lá no quarto, só não tá escuro porque ainda tá claro, mas você tá lá falando sozinha. Obrigado, viu? Ali, beijos manuzinho. Beijo, tia Ali Amayane. Ah, Deus te abençoe. E boas vendas, Daena. Amém. A ah, Gironete crocheu lá. Cheguei. Boa tarde a todos. Boa tarde, Gironete. Seja bem-vinda, minha amiga. Tudo bem com você? Gratidão por sua presença. Fico muito feliz com você aqui. É a primeira vez, Gironete. Família de Paula, vamos de joinha na live, pessoal. Isso aí, família de Paula. Mundo DN passando positivo. A live abraça a todos. Obrigado, Mundo DN. Seja bem-vindo. Olha o Flávio aí. Crochetaria Oficial. Flávio Crochê, cheguei. Muito obrigado, Flávio. Gratidão por sua presença. A Débora já postei o vídeo dele no meu canal. Olha, eu vi que você postou hoje, minha amiga, mas ainda não cheguei. Vou chegar lá. Acho que você colocou assim, é, short de blogueirinha, né? Alguma coisa assim. A Débora, quem quiser ver, vai lá ver o vídeo. Aí ela fez para essa moça que veio dos Estados Unidos o short. E agora ela vai fazer o cropped. A Maiane, eu demoro para postar, então. Não pode, você tem que ser constante porque aí as pessoas vão ficar com você gravada na cabeça. É igual propaganda do McDonald's. Pode perceber, é o tempo todo. E eles já são grandes. Eles não teriam mais necessidade disso. Mas tem necessidade, sim. E isso daí entra numa das técnicas de venda. Por eles terem nome, por todo mundo já conhecer, eles nem precisavam ficar toda hora falando. Falando dos lanches, toda hora passando. Ou sei é né? Aonde eles podem entrar, eles entram. É no, no Big Brother, sei é na fazenda. Então, é nisso que a gente tem que ficar esperto. Se os grandes, eles continuam com o marketing, com a propaganda, por que, que nós vamos postar uma vez e não vamos postar mais? Entendeu? A Débora, Daiana, eu uso aquela função de empresa que tem no Google. Coloco fotos do meu trabalho lá e já estou com muitas visualizações da minha região. Olha que legal, Débora a Bebel Vadesco estou na moita, obrigado Bebel, a Bebel gente, é uma amigona, tá sempre me acompanhando ela me chama de manhã Diana, quantas horas, eu tô rodando aqui para você, muito obrigado, viu minha amiga, gratidão pelo seu carinho, pela sua amizade, Débora. o aplicativo meu negócio do Google olha que legal, tá vendo, tem muita coisa, gente, que dá pra gente postar e divulgar o trabalho. Eu só não posso ir mais lugares, gente, porque eu não tô dando conta. Senão, não postaria mais, eu faria mais coisas. É porque eu não tô dando conta. Ateliê da Rô. Boa tarde, Diana. Boa tarde, Rô. Seja bem-vinda. Muito obrigado. A Val, tô aqui. A Val, Ateliê Rô. A Val, Bebel Lindona. Gente, assim não é porque eu sou boa, não. Não sou boa tenho muita coisa para aprender, mas assim eu estou compartilhando com vocês coisas que me ajudam, que me ajudaram, que eu aprendi, tá? Mas que podem ajudar vocês também, tá? Então comecem já. A primeira dica que eu dei foi aprenda a vender. Então assista vídeos de vendas, tá? Assistam é, vídeos de venda para poder saber como oferecer, como, aonde vender. Coisas básicas. E aí a gente vai conversando. Conforme a gente vir nas lives, quem conseguir vender, vocês vão me falando. Tem 19 pessoas aqui comigo, muito obrigado. É... Eu gostaria de saber quem não tem o primeiro K aí, por favor, porque aí eu vou dar a moderação para estar tá colocando o link, tá bom? Tem 20 pessoas aqui e aí os amigos podem te ajudar. O canal do Clécio. Boa tarde, Daiana Dionísio. Boa tarde a todos da Live chegando em casa do trabalho. Mais uma paradinha para prestigiar a Live. Obrigado, meu amigo. Gratidão por sua presença, viu, Clécio? Seja sempre bem-vindo. Fica à vontade. Clécio, você chegou no seu no seu primeiro carro, meu amigo? Ainda não, né? Clécio, Bebel, Bebel, você chegou no seu primeiro carro, minha amiga? Se vocês quiserem, pode deixar o link do canal de vocês aí, tá bom? Para os amigos poderem te ajudar. Tem 19 pessoas aqui comigo. Mundo DN, você já chegou no seu primeiro K? Família de Paula, não sei se está aí ainda. Dironete. Digam aí para mim. Olha o Clécio! Estou comemorando 1.4. Parabéns, amigo. Fico feliz. Gratidão, olha a Rô, eu só tenho 199. Quem não é amigo da ateliê da Rô, bora lá, a outra Rô, que tá aqui, que é minha moderadora, ela conseguiu já o primeiro K, né, minha amiga? Fiquei muito feliz quando eu vi. A Ritiele Feliciano, seja bem-vinda, amiga, tudo bem com você? Gratidão por sua presença, é a primeira vez aqui. Oh, deixa seu link aí, tá bom, minha amiga? A Dironete, oi, é minha primeira vez aqui, vim pela Poli, obrigado, viu, Dironete? Você já tem seu primeiro K, minha amiga? Diga aí para mim, olha aí, ó, o Clécio foi em você, Rô. Nós que já temos o nosso primeiro K, nós sabemos o quanto é importante, né? Quanto a gente não consegue chegar no primeiro K, a gente não se sente aliviado. Mas eu vou dizer para vocês, já tomando o gancho da conversa. Gente, o primeiro K é a meta mais fácil que tem, tá? A meta mais difícil é as horas. Gente, as horas são maçante. Vocês não têm noção. Então, procurem postar trabalho. É como se fosse venda. Sejam constantes. Porque se vocês pararem de postar, se vocês não forem constantes no canal de vocês. Vocês não conseguem chegar no objetivo. É muito difícil, mas se vocês forem persistentes, trabalharem, como diz a Isabel, trabalhar, né? Vocês conseguem, e, gente, e o que eu tenho para falar para vocês é o seguinte, eu estou sabe com quantas horas? Sabe quantas horas faltam para eu poder. Vou até ver aqui que eu mandei no grupo da família para eu não falar errado. Sabe quantas horas que faltam para eu bater? É, eu estou com 3.754 horas. Então faltam 245 horas. Tá? Então falta muito pouco, muito pouco, muito pouco, perto do que. É, eu já trabalhei, tanto de vídeo que eu já postei, agora falta pouco. Os amigos estão me ajudando, tem muita gente que eu nem conheço, que eu ainda não consegui chegar, mas que eu vou chegar, eu vou retribuir, vou ajudar da mesma forma, né? E falta muito pouco, gente. 250 horas e eu consigo esses, essas 4 mil horas, tá? A Débora, estou muito feliz hoje. Tô com 2.494 horas. Olha aí, Débora. Parabéns, parabéns minha amiga. Olha, estou chegando. Chegando a 2.500 horas. Tô subindo. É isso aí, Débora. E não pode parar, minha amiga. E bora que bora. Ao ah, Portuga Chanel Mix Cultura. Boa noite. Vim abraçar seu cantinho. Boa noite, Portuga. Tudo bem, meu amigo? Seja bem-vindo. É a primeira vez aqui, né? Gratidão por sua presença. A Maiane, parabéns, Clécio. A Ritiele, obrigada, minha primeira vez. Ritiele, você já tem seu primeiro K, minha amiga? O Clécio, me manda como chego na rua, gente. Ah, ela mandou o link aí, Clécio. A Dironete, não, Daiane, estou começando, estou com 62 amiguinhos. Então, eu vou te dar roupinha, tá bom, Dironete? Aí, todo mundo vai lá conhecer nossa amiga. Ela não tem nem sem amigos. Bora ajudar. Tem 18 pessoas aqui na live. A Edna Artes Crochê, eu não tenho ainda, amiga. Então, bora ajudar nossa amiga Edna Artes também. Aproveitar agora a, a live. Tem 18 pessoas, tá? Quem puder ir lá na, na Edna, na Dironete, na Ritiele. São, tão vindo pela primeira vez as amiguinhas espero que vocês venham mais vezes e sempre o que eu puder tá ajudando tá bom com dicas como vocês estão iniciando eu tenho aí uma playlist de dicas para youtuber tá é, então algumas, algumas metas que o youtuber exige algumas dicas que eu dou de como você calcular suas horas ver suas horas tá e eu vou dar um spoilerzinho do próximo, dos, um dos próximos vídeos que eu vou trazer aqui. Que eu aprendi batendo cabeça e eu espero. E eu assisti um vídeo também que acendeu uma luz e eu consegui fazer aqui no meu, tá? Que vídeo é esse, Dayana? Como tirar os direitos autorais, tá? Então, às vezes você tem um vídeo aí que tem uma música. E dependendo de como estivesse a música, você consegue recuperar o seu vídeo. Aconteceu isso comigo e eu consegui recuperar o meu vídeo. Era um vídeo que tinha 500 visualizações, né? Que para mim é muito. Então, eu não queria perder esse vídeo. Foi meu segundo vídeo. Eu não tinha muita noção do que era direitos autorais, né? E que isso poderia me prejudicar na monetização do canal. E aí eu sou. Quando eu descobri isso. Eu fiquei encucada e tava lá o sinalzinho vermelho para mim que aquele vídeo não ia poder ser que o meu isso poderia me prejudicar, né? E aí eu fui lá e resolvi. Então eu gravei para vocês e eu vou editar e vou vou estar tá postando. Já tem um tempo que eu gravei e eu ainda não consegui postar, mas eu vou trazer para vocês. Ritieri, ah, já me inscrevi no seu canal, Rô. Isso aí, não perca tempo. Aí amanhã ela vai em você, porque se ela for hoje, o YouTube ele entende como troca, tá, meninas? As meninas que são novas aí nunca vão na mesma hora que o amigo foi em você, porque se você for no mesmo dia ou na mesma hora, o YouTube ele vai entender que é troca e vai cancelar a amizade dos dois, tá? Então, um amigo, vem você, deixa para responder ele e visitar, se inscrever no canal dele só no outro dia. A Maiane, Atelier uhum. da Rô, sou sua amiga, a Débora, ateliê da Rô, fui te abraçar. Olha aí que legal. A Bebel, estou rodando você. Muito obrigado viu, Bebel? Gratidão. Muito obrigado por, por essa consideração. A Tami, também sou sua amiga já, Ó, a, oh, a Tami colocou o link do canal dela. A Tami, gente, ela também está começando e ela já começou a fazer live. Muito organizada para quem está começando. Né? É um canal muito bem organizado e esforçado. Então, quem não conhece a Tami ainda, acredito que ela vai ter muita coisa para compartilhar, né? É... E é isso, quem puder, olha, ela deixou o link aí. Teto Oficial, já me inscrevi. Obrigado, meu amigo. Seja bem-vindo, Teto Oficial. É a primeira vez aqui também, amigo? Você já tem seu primeiro cateto? A Bebel, oitame. A Dironete Crochê, abracei seu cantinho. Daiana, obrigado, Dironete. Gratidão, seja sempre bem-vinda, viu? Normalmente eu costumo fazer, eu estou fazendo as lives a partir das quatro e meia da tarde. Ou os vídeos eu coloco nesse horário também. Ou meio-dia, ou às quatro e meia da tarde, tá bom? Então fiquem atentos aí que vem muitas novidades do Emanuelzinho, vem novidade de crochê, então fiquem atentos, né? E logo menos eu pretendo fazer uma live de comemoração, porque essa vitória aí da monetização não vai ser só minha, é de vocês também, porque tem muita gente me ajudando, então eu vou dedicar a vocês também. A ah, Maiane, eu rodo para você e a linda Aura Crochê. Obrigado, Maiane. Gratidão, minha amiga. O Clécio, pronto, Rô já fui lá, depois vejo o contrato. <laughs> Isso aí, Clécio. a Tami. Oi, Bebel. Ah, o teto tá aí, a Ritiele. Obrigada, ainda não tenho. O K. Olha então, eu vou te dar roupinha, minha amiga. Fique à vontade para colocar o seu link, tá bom, Ritiele? Para os amigos poderem ir te visitar. Uh... <coughs> A Dironete, obrigado, Clécio. Estou ainda fechando no meu trabalho, mas deixei um recadinho lá no meu que certamente vou retornar. Isso aí, Clécio. A Dironete, compartilhei sua live. Muito obrigada, Dironete. Gratidão pelo carinho. Tem 21 pessoas aqui comigo. 42 joinhas e uma hora de live, tá? Muito obrigado pela presença de todos, sejam todos bem-vindos, a Rô deixou o link aí, ateliê da Rô, o Clécio Rô, depois vejo o conteúdo, ele só foi lá, deixou acho que alguma cartinha para não perder a amizade, e aí depois ele volta lá para assistir, viu Rô? A Fátima... Oi, Dayana, hoje rodei sua playlist de manhã. Boa tarde, Eba! Obrigado, Fátima. Fátima, que confusão que eu fiz ontem, minha amiga. Eu sou meia confusa mesmo, viu? Eu vi, sua... eu vi o bolo de laranja, que não saiu da minha mente até hoje, e depois eu vi o vídeo da sua produção antes de entrar na live da Isabel. E aí, quando eu te vi, eu tava pensando no bolo, aí eu falei. Eu fiz o seu bolo. Oh, eu vi que receita maravilhosa do bolo de laranja. Aí você, bolo? Que era da amiga anterior que eu já tinha visto. Você foi a produção de tapete, né? Jogo, é... Se eu não me engano, foi jogo de banheiro, bastante coisa no cru com a, bar... com a bodinha, é... Não lembro se era vinho ou se era vermelho, a cliente queria coisa simples, né? E tava bem caro o material aí na sua região, tá bem igual aqui, tá 52 reais, se eu não me engano. E aí eu me confundi, eu achei que eu tava falando com uma amiga e era outra. Mas eu vi seu trabalho direitinho, viu, minha amiga? A Edna Artes em crochê, outro dia veio a Zazar, eu confundi com, a, com o trabalho da Zilda. Às vezes dá uns, uns embaraços na minha mente, mas eu sou assim mesmo, viu, gente? A Edna tá colocando o link, é isso aí, Edna. Quem não é amigo da Edna, bora lá, gente, ajudar a nossa amiga, ainda não tem o primeiro K. A Fran, cheguei, já me inscrevi, já deixei joinha. Primeira vez aqui no seu cantinho. Uhul! Seja bem-vinda, Fran Silva Crochê, muito obrigado pela presença. Crochê Fios, boa tarde, Daiane a todos da live. Boa tarde, minha amiga. Seja bem-vinda. Obrigado por estar aqui hoje, Edna. Vou colocar seus vídeos para rodar, amiga. Obrigado, Edna. Olha, gente, sei não, viu, mas eu acho que em dois ou três dias eu já consigo essas horas aí. Família não para de rodar. Gente, até o meu esposo, ele sai do trabalho e ele deixa lá rodando, acredita? Aí no outro dia, ele chega lá ele tira, que aí ele tem que trabalhar, mas fica lá rodando. Então. Tem, e, ou fora os amigos, né? Tem gente aqui que eu não conheço, que está rodando para mim, então eu só tem a agradecer. A Val, falta quantos, Dayana? Quantas horas? 250 horas, amiga. Falta para eu conseguir os 4 mil. A Fátima, perdão, postei link errado, não consiga pagar. Cadê, gente? Vem aí, quem é moderador consegue apagar o comentário da Fátima? Eu não estou achando, não. Gente, estou com calor fora do normal. Não achei, amiga. Ah, quem puder ver aí o que ah, o link que a Fátima colocou, é só apagar, tá bom? Quem for moderador. A Bebel, se todos rodar, ela até domingo fecha. É verdade, Bebel, obrigado, viu? A Fátima Ars, é, achei estranho você falando do bolo. Eu falei, mas eu não posso vídeo de culinária. É, é porque antes de eu assistir o seu. Porque assim, como que eu normalmente eu faço? Eu vejo as cartinhas, eu respondo um por um e eu vou no trabalho do amigo. Eu respondo e vou no trabalho do amigo. Sabe? É, eu gosto de fazer assim, que o trabalho fica. Ah, o meu trabalho é, vai ficar bem feito. É, se a pessoa veio no meu trabalho e colocou, é, colocou assim, vim deixar o like, eu vou lá no dela e eu vou também deixar, vou colocar a mesma coisa, vim deixar meu like. Entendeu? Eu não vou assistir, eu vou só vai ser o tempo de eu digitar. Vim deixar meu like, <laughs> entendeu? Porque a gente precisa ter uma recíproca. Tudo que a gente planta, a gente colhe, né? E quando o amigo assiste, não que a pessoa tenha que assistir até o final, não, né? Porque se eu falar isso que eu faço isso é hipocrisia. Não assisto até o final. Principalmente quando é passo a passo, coisas grandes, lives, eu assisto ali, coloco na velocidade 2, tento assistir o máximo que eu posso, vou comentando e estou fazendo crochê, estou fazendo crochê, vou assistindo, vou assistindo, mas se fosse assim, uma coisa de uma hora, meia hora, não vou, tem que ser, tem que ser eu não sei. Não, já aconteceu de eu ficar igual ontem, eu visitei uma amiga que ela tinha. O vídeo dela bombou, ela estava com 9 mil de visualização, o da Cleo também ela fez um vlog de uma mega produção, eu assisti até o final, então é... depende do trabalho para eu assistir, entendeu? Coisas que me atraem, eu consigo ficar bastante tempo, mas às vezes não tem como, porque se eu estiver principalmente muito atrasada em responder. Eu vou tentar assistir o máximo para eu poder ajudar um amigo. Comento sobre aquilo que eu estou vendo, não invento, né? Até para outras pessoas que forem entrar no canal dele, vai lá no meu comentário e falar, olha só elogio e eu poder ajudar o meu amigo. Mas eu gosto de fazer assim. Eu vou lá assisto, eu vejo o que a pessoa deixou no meu comentário. Aí eu vou lá, vou conhecer o trabalho do amigo, já respondo, entendeu? É, assisto. Se for um vídeo, gente, que não é tão grande, de uma hora 30 minutos, eu assisto. Eu coloco na velocidade 2 e, ó, tá pau Entendeu? A Tami, tá aí colocando o link. Eita, peraí. A Tami. Eu rodei um pouco hoje, mas a minha net tá ruim. Estou na casa da minha mãe. Aí quando vou ver, tá tudo travado. Eita! Entendi, minha amiga. A Tami colocou o link. A Fátima, mas tudo bem, Falou, sei que você viu meus vídeos, você comentou uhum. lá. É. A Fátima, quando, quanto que falta as suas horas para bater? Flor, falta 250 horas, minha amiga só 250 horas, a Fátima, foi o primeiro link, era um link de crochê que fiz, download, download desse mesmo, a Tami não tá aparecendo, a Fátima, verdade, Melhor ir pelo comentário, pois aí a gente sabe que o amigo tá no, nos acompanhando, eu assisto de todos que eu comento, verdade... A Val, Fátima Crochê, boa tarde, Fadinha, Val. Que bom, Daina. Falta pouquíssimo, Glória. Verdade, Val. A Tami, boa tarde, Val, a Fátima, Artes Crochê. Val, crochê, boa tarde. suas as que não tem o primeiro K, vão deixando o link aí, gente. Tem 19 pessoas na live, 43 joinhas. Quem não tem o primeiro K, as minas que não tem nem 100 amiguinhos, deixa o link aí para os amigos poder visitar vocês, tá? Aqui só tem amigo fiel. A Fátima, vão crochê. Boa tarde, Flora Maiane. Eu tenho uma raiva quando vem a pessoa nos meus vídeos e fala, te esperando, vai no meu cantinho, fica para morrer de raiva. Verdade, Maiana. A pessoa nem vê o seu trabalho, não fala nem que é bonito ou que é feio, só fala assim: vai no meu, que eu, que eu vou vim no seu, vai no meu. Entendeu? Deselegante, deselegante, chato. Vai no meu. Que eu vou no seu. Eu vim no seu, vai no meu, like, como diz a Isabel, né? Que a Isabel falava assim, super like e sai andando. Só foi o tempo dela digitar e ela não assistiu nem um minuto do seu vídeo. É simples assim, ah, a crochelei fios. Bebel Velasco, boa tarde. Maiane Medrado, boa tarde. Val Crochê, boa tarde, linda. A Maiane, boa tarde, Crochê lá fios. A Maiane tá dando risada. A Fátima, meu joinha, já deixei. A Maiane, isso mesmo, amiga, fala desse jeito. É deselegante, né, gente? Deselegante, necessário a pessoa fazer um negócio desse. Mas, mas né? Fazer o quê? É cada um planta. Ninguém vai plantar chuchu e vai colher banana, né? É isso que as pessoas às vezes eu entendo no início, quando a pessoa tá no início, que ela não entende, porque eu no início eu fazia isso. Eu achava que era só ir lá e convidar a pessoa e tá tudo certo. Mas com o tempo a pessoa vai ter que ir aprendendo que não é certo fazer isso, que não vai dar certo. Entendeu? Que ela não vai ter um retorno, que ela não vai ter um conhecimento. Então, a pessoa tem que ficar ligada, né, gente? A, Mayane, a Fátima, meu joinha, já deixei. Obrigado, Fátima. Gratidão, minha amiga. A Mayane, isso mesmo, amiga. Fala desse jeito. A Mayane, amiga, daqui a pouco eu vou sair porque tenho estresse hoje. Tá bom. Mayane, deixa o link aí do seu, do seu canal, amiga. Para os amigos poderem ir lá. Que horas que vai ser a estreia? Diga aí para nós: vai ser que horas a estreia? Estreia às 18 horas. Olha lá, ela deixou o link. Às 18 horas, gente. Então, quem não conhece a Mayane ainda, bora lá, porque agora ela aprendeu a fazer estreia, porque ela é dessas. É isso aí, Mayane. Tô gostando de ver. Né? Baixou o aplicativo que grava a tela. Tá fazendo uns tutoriazinhos lá que vai ajudar muita gente. Então, é desse jeito. A Fátima, igual no meu, eu sempre tô indo no cantinho de uma inscrita. E ela veio. Se não me engano e se não me engano a pessoa veio no meio veio no meio quatro vezes só aí faz duas semanas não fui no dela aí ela veio no meu e comentou que está sentindo minha falta igual no meu eu sempre indo no cantinho de uma escrita e ela veio se não me engano a pessoa veio no meu quatro vezes só Aí, faz duas semanas, não foi no dela. É isso. É isso. A pessoa acaba se perdendo, porque ela não consegue acompanhar quem está seguindo ela realmente, né? Ela não está conseguindo dar valor a quem realmente está ali do lado dela, acompanhando o trabalho dela, sendo uma seguidora dela. E aí, ela vai, infelizmente... A Dironete... Diana, não sei colocar o link. É, alguém consegue, gente, colocar o link da Dironete aí? Alguém que está de azulzinho consegue colocar o link da Dironete para ajudar a amiga? Ah. A Crochê Fios Diana é Francisco, o nome do seu filho, não é? Não, amiga, é Emanuel. Emanuel. A Tami deixou o link, eu saí o vídeo hoje. Olha aí, gente. Quem puder ir lá, na Tami, tá? Ela ter, tem vídeo novo hoje lá no canal. Então, quem puder, quem não conhece, quem não tem a amizade da, da, da Tami, bora lá. A Mayane também deixou o link dela e falou que já foi lá no vídeo da Mayane que viu o vídeo hoje. A Caçarita, boa tarde, abençoada. Boa tarde, Caçarita. Tudo bem, minha amiga? Muito obrigada por sua presença. Seja bem-vinda. Ai, gente, a minha agulha preferida, que é a de alumínio, sumiu. E aí eu tô com essa agulha aqui emborrachada. Eu acho tão estranho, eu pego tão estranho nela, toda desengonçada. Mas eu acho que é impressão, é costume. Mas não sei se caiu aqui no meio do sofá, que sofá é cheio de dobra. Ai, ai, que falta da minha agulha. Parece que com a agulha de alumínio eu sou até mais rápida. Gente, é, a Mayane, sim, Tami. A Tami, obrigado, Mayane, você mudou a foto, né? É isso que eu estou vendo também. A Mayane, eu deixei comentário no seu vídeo, Tami. A Mayane está ligeira. A, foi a primeira aqui do baile, né, Mayane? Primeira aqui da live. A Fátima né, esperteza da pessoa, pois só veio falar no meu cantinho que ela estava sentindo minha falta no cantinho dela. Agora que vi que ela nem vem no meu, parei de ir, pois eu sou fiel e ela não vem no meu. Ah, tá certo, amiga, tá certa. É, é correr atrás de quem está junto contigo, correr junto de quem está junto com você. Ficar com pessoas que é só vêm a nós, infelizmente. Não agrega, né? Eu, amiga, estou fazendo é, um joguinho de tapete para entregar amanhã para cliente. Só que eu não vou mostrar para vocês, porque eu vou fazer o vlog de produção. É, Degradei, Ficou lindo. Vamos, vou fazer um videozinho mostrando para vocês. Já estou no final. Já estou no, no barradinho, já. Vou terminar esse jogo. E aí, já vou fazer. Ela não pediu, mas eu vou fazer um porta-papel higiênico, igualzinho o tapete, que é para ela se apaixonar e querer comprar também. <laughs> se ela não for ficar, se acontecer dela não ficar, aí o que, que eu faço? Já fica como minha pronta entrega. E isso, dependendo de como for, depois eu sobrou uns. Um, ainda tenho tons de rosa. E aí, eu faço um tapetinho no tom de rosa para combinar com o porta-papel higiênico de dois lugares. E pronto. E aí, eu faço um kit. Dia das Mães está aí, parado não vai ficar. Em rosa, tudo que eu faço rosa, gente, eu, faço, eu vendo muito rápido rosa, azul vendo muito rápido, amarelo. Olha como subiu rápido, 20 pessoas, uhul, gratidão, a Cida, calma aí, Ateliê da Rô, coloquei o link da Dironete, obrigado Rô, olha aí gente, a Rô, Ateliê da Rô, colocou o link da Dironete, a Dironete está começando, vamos ajudar a nossa amiga? Tem 20 pessoas aqui comigo, 45 joinhas, muito obrigado. Quem puder ir lá na Gironete, Ateliê da Rô, colocou o link dela aí. A Fátima tá aí. Ateliê da Rô está aí. Obrigado, viu, Ateliê da Rô? A Cida, boa tarde, amores. Boa tarde, Cida. Seja bem-vinda. Gratidão a Mayane. Eu fico de olho, verdade. A Tami, vamos na estreia da Mayane. Vamos, gente, ela vai começar a estreia daqui a cinco minutos. Tá? Ela já colocou o link do canal dela aí. Então, quem puder ir lá, quem não conhece a, a Maiane ainda, clica aí no link, tá bom? Para já se inscrever no canal dela, ela vai começar daqui a cinco minutos a estreia. A Maiane, eu também parei de ir em canais por aí, porque nunca veio, nunca vejo nos meus sim. Se você parar de ir, o próprio YouTube ele vai tirar a inscrição, porque nem você vai no dela e nem ela vem no seu, entendeu? E aí com o tempo acaba saindo. Nem precisa, filha. É o tempo ele, ele mesmo se se encarrega de resolver as coisas. É assim. A caçarita é que essas agulhas. Limita a altura do nosso ponto. Eu estou fazendo o segundo tapete de sala com agulha barroco. E também estranho, então, amiga, eu gosto tanto daquela de alumínio. Ai, e olha, para comprar aquela de alumínio por aqui é tão difícil tão difícil. E eu acho que ela limita, é isso mesmo. Ah, eu gosto da, da outra. Acostumada crochê Fios. Eu me acostumei com agulha de cabo de bambu. Olha, deve ser bem parecida com a de alumínio, né? Porque ela é retinha. Essa aqui não, ela tem essa borracha. 21 pessoas aqui comigo! A Maiane, gratidão, amiga Tami, a Fátima Arts crochê, ô glória, amiga. A Eudânia, boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, Eudânia, Maiane. Eu gosto de rosa, né, Dayane? Eu amo rosa, amo, minha cor preferida. A Eudânia, oi, crochê Lei Fios. Boa tarde, seja bem-vinda, viu, amiga? Muito obrigada por sua presença, Eudânia, a Cida pessoal. Eu estou começando agora o trabalho e trabalho, mas o tempo que tem vou visitar e abraçar, ok? sou fiel, isso aí, Cida quantos amiguinhos você tem? você já conseguiu seu primeiro carro, Cida? deixa o seu link para as amigas poder te visitar, te conhecer aí o Dona está falando com a Caçari, Caçarita, boa tarde Caçarita Amarela e Azul Royal é, é venda garantida para mim, pois é, eu também a Ateliê da Rô tá aí. A Cassiarita, boa tarde, Eldânia. Cassiarita, boa tarde, Eldânia Artes. A Maiane está colocando o link. A Ateliê da Rota também deixou o link. A Fátima Artes, crochê, meu link não tá moderado. Como assim? Eu vou te dar moderação, amiga. Coloca aí o seu link, Fátima. A Tami, Gironete, olha aí ó, o link da Gironete. Quem puder ir conhecer a nossa amiga Gironete, ela está começando e ela precisa aí de um apoio, de uma ajuda quem pode, gente. É, Maiane, deixa o seu link aí novamente, minha amiga a Fátima. Meu link não está moderado. A Tami, Gironete colocou aí a Maiane, amiga, vou indo, viu? Até mais. Gente, a Tami, a Maiane vai começar uma estreia agora, às 18 horas, tá bom? Quem puder ir lá, eu já vou encerrar aqui, eu já estou indo lá. A Dironete, obrigado, Tami. Nova Pereira dos Santos, oi, gosto muito. <laughs> Seja bem-vinda, Edinalva, obrigado por sua presença, minha amiga. A, a Tami, nada, amiga... A Dironete, tenho muito para aprender ainda. É assim mesmo, amiga. Todos os dias nós vamos aprendendo um pouquinho. A, A Rodice Dayana, as mensagens não estão aparecendo para mim. Como assim? É do vídeo, amiga? Os seus comentários não estão desativados lá no vídeo? Será que não é isso? Aí tem que deixar ativado. A... a Gironete, obrigada, Roa, Cida. Ô, oh, Glória, não saia de, do 40, agora estou com 102. Olha que legal! Olha aí, ela falou que não saía do 40, agora está com 102. Que são Cida. É isso aí. Quem puder ir lá visitar a Cida, ela tem 102 amiguinhos. Bora ajudar nossa amiga a chegar aí no primeiro K, tá? Todas que quiserem estar tá vindo na live, eu sempre falo algum tema para ajudar, para poder clarear um pouco, compartilhar as minhas ideias. E aí eu também gosto de estar tá ajudando os amigos que estão aí rumo ao primeiro K. Tá bom? Então, se você quiser colocar o seu link, Sida, fica à vontade, tá? pouquinho, mas chego lá. e aí, crochê Lei Fios, Dânia, Boa tarde, amiga Tami. É assim mesmo. Você clica nos três pontinhos na página do seu canal em compartilhar tem a opção copiar. É isso aí, gente. A Tami tá deixando o link aí da Gironete. A Cida tá aí. Crochê fios tá aí, colocando o link. A Cassiarita já é inscrito Dironete, A Gironete, ok, Tami, já copiei. Brigadão. Arro Dayana, As mensagens não estão aparecendo para mim. Aqui da live, Rô? E não tá aparecendo nem. Tá, tá branco a sua foto, não tá aparecendo foto. O que será que aconteceu? Vou tirar a moderação e vou colocar de novo, peraí. Vê se aparece agora, Rô. A ah, Crochelei Fio, Gironete, me inscrevi. A Dironete, obrigado, caçarita. Dironete, obrigado, crochêlê. É isso aí, gente. Então, quem puder ir lá, vamos lá na Maiane agora para ajudar a nossa amiga? Ela disse sim, da live travou, mas voltou, Rô? Agora voltou? A Edinalva. Obrigada pela sua atenção. Imagina, Edinalva. Sempre que eu puder estar te ajudando, ajudando os amigos, estou aqui para isso, tá? E fique sempre à vontade. Edinalva, você já tem, você tem canal, amiga, de Edinalva Pereira dos Santos. Você tem canal ou não, você só acompanha as lives. Você é crocheteira. A ah, Rô, não, não está travado. Que estranho. Atualiza a página, Rô, aí para ver. A Cida, Diana, quem me abraçar retribu? É Só domingo ou segunda, porque se for... No da pessoa a pessoa no meu do YouTube, tira. Sim, dá troca da troca tem que esperar pelo menos um dia aí para poder retornar olha aí crochê fios vamos lá na Maiane daquela força sim bora lá gente na Maiane a Fátima deixou o link dela aí é, eu vou encerrar aqui tá bom amanhã é, amanhã eu entro novamente às quatro e, e meia da tarde e eu espero que vocês coloquem em prática aí algumas dicas que eu compartilhei com vocês e venham trazendo aqui até para as pessoas que estão começando, saber se deu certo, se não deu, né? E vai dar tudo certo, gente. Vai dar tudo certo, é só se mover, é só se posicionar que vai dar certo. Ai, de Nalva, tenho, não, sou crocheteira sim. Ai, que bom! Obrigada então por estar aqui, tá bom, minha amiga? Muito obrigada por sua presença. Pretendo vir com vídeo aula, tá bom? Mas primeiro eu preciso aí acabar com essa. É, eu preciso me organizar, né? Essa semana eu já fiz o xarifa do Emanuel. Eu mesma que fiz, não fui em gráfica, não fui em nada. Então foi bem corrido. Mas eu vou trazer tudinho aqui para vocês no canal, para vocês ficarem por dentro de tudo. Tá? E deu tudo certo, graças a Deus. E eu vou trazendo para vocês, e logo, logo eu venho com passo a passo, compartilhando as coisas que eu gosto de fazer no crochê. Que Deus me inspire para poder trazer peças, né? É, da minha autoria. Vamos ver. Que Deus vá na frente. Deus sabe de todas as coisas. Hum... Luci, olá, amiga. Olá, amiga. Tudo bem, Luci? Seja bem-vinda, amiga. Obrigado por sua presença, Caçarita. Deus abençoe sua noite abençoada. Amém, Caçarita. Obrigado, viu, minha amiga? Bora lá na Miami para ajudar a nossa amiga? A Rô, obrigada a todos que foram no meu canal. Amanhã passo para visitar cada um. É isso aí, Rô. Juntos nós somos mais fortes. Ah... Crochê Leifils está falando com a Lucy. A Lucy, tudo bem, graças a Deus? Uhum. E você? Eu estou bem, minha amiga. Graças a Deus também. Estou bem. Estou aqui na produção. E agora, nós estamos indo lá na Miami. A Miami começou uma estreia agora às seis horas. Quem puder ir lá, tá bom? Então, eu vou encerrar aqui para a gente poder ir lá. Vamos lá na Miami? Um beijo e até amanhã. Obrigada a todos que vieram, Obrigada a todos pela presença. 48 joinhas. Tem alguém para soltar o joinha aí? Gratidão. Beijos, Cassiarita, Luci, Cida, Rô, muito obrigado pela presença. Gratidão, viu? Edinalva, Fátima, Dironete, sejam. Sempre bem-vindas, obrigado. E até amanhã, 49, 49 joinhas. Tem mais alguém para soltar o joinha aí? <laughs> alguém esqueceu aí do joinha para fechar os 50 ou não? Bora lá na Miami, gente, Dá uma força para nossa amiga. Tá 50, aqui não subiu, mas vai subir então. Obrigado, Cida. Até, vamos lá na Miami. Bora lá, povo. Em